O som do Om. O som do Om na tigela do Tibete, tigela tibetana, para trazer para nós essa paz interior que nós precisamos nutrir por nós mesmos. Aqui estou eu hoje de uma forma um pouco diferente das demais, apresentando para vocês aqui a tigela tibetana, que é uma tigela que faz sons, e o som do Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, eu saúdo meu Deus interior, e aqui em contato com uma ferramenta chamada tigela tibetana, eu posso acalmar a minha mente. O som do Om transmite essa liberdade da alma, onde nós podemos buscar o nosso equilíbrio. O equilíbrio da alma, o equilíbrio que reside dentro de nós, para que possamos a cada dia avançar nessa senda da iluminação pessoal, na senda da nossa gravitação superior. O que é gravitar superiormente? É você se elevar sutilmente em busca da sua evolução, da sua consciência maior. A consciência que está dentro do Om, do som primordial que criou todo o universo global, mundial, onde trouxe a minha centelha divina para o meu eu interior. O som do Om, através da tigela tibetana, ele traz essa conexão, conexão. E ao trazer essa conexão, nós vamos entrar em comunhão com o nosso Deus interior. E quem é o Deus interior? Essa força que gravita ao redor do som primordial e que circula a nossa vida, buscando o equilíbrio dentro e fora, buscando essa conexão. Ao escutar o som do Om, eu me tranquilizo. Essa tigela eu trouxe da Índia, na viagem que eu fiz esse ano, e uso sempre para buscar essa conexão do Om Namah Shivaya, essa conexão da vida que flui plenamente em direção ao que a gente precisa ser e a gente ainda não é. Ao buscar essa conexão, o som do Om me traz para dentro de mim esse esplendor da aura expandida, que é a minha energia que circula a minha conexão espiritual, a minha conexão energética, a minha conexão com Deus que habita e coabita dentro de mim. O Om me traz essa conexão com o meu interior e daquilo que eu necessito estar conectado nesse momento em que estou aqui falando com vocês. A qualidade das pessoas que estão a escutar esse vídeo, a conexão de cada ser com o seu Om e a expansão em direção ao compartilhamento daquilo que necessita ser compartilhado, porque somos todos um Om, somos todos Om Namah Shivaya, em conexão com meu Deus, em conexão com teu Deus, em conexão com o divino. Aqui
encerro esse vídeo caseiro com esse som. Namastê.